dando continuidade, depois de tanta emoção, maravilhoso, né? Vamos agora aqui. Então, nossa amada, linda, maravilhosa, essa menina, eu tenho assim uma admiração muito grande, porque a Michele, ela não é só linda por fora, ela é um ser humano linda por dentro. Salva de palmas para ela. E eu que escolhi Michele para ser apresentadora do nosso espetáculo, porque eu confio nela 100%. Eu fiquei emocionada. A poesia Fogueira foi escrita pela poetisa, escritora e professora de literatura Andréia Ritana e fala sobre o respeito, amor e honrar a ancestralidade cigana. Conta a história de um juramento que foi realizado diante de uma fogueira por um cigano, onde ele jurou honrar sua ancestralidade cigana. Observação: o povo cigano respeita seus antepassados, honra seus pais, avós. Todo cigano ama e respeita sua família e ancestralidade. Poesia A Fogueira, autora Andréia Ritana, bailarino Márcio Valentim. Poesia A Fogueira. O juramento eu fiz diante de uma fogueira. Sorrir e festejar em noite de lua cheia. Meu cavalo sem sela ao ar livre cavalgar. Verde Campinas a olhar. Só eu e o céu a celebrar. Memórias de um passado em família, onde o tempo não voltará, onde pai e avô refletiam aprendizados, e eu, menino, olhando e respeitando. Tudo era festa, eu sei, nascimento é celebração da vida. Como era lindo ver pai ouvindo meu avô honrado cigano. Eles eram de respeito e hoje moram no céu. Me recordo com saudades quando vejo uma fogueira acesa. Sinto toda parte. Pai e avô unidos, conforme a tradição. E o juramento que fiz, estrelas a testemunhar. Mas-me o eterno aprendiz, valente guerreiro da paz. É preciso honrar meu povo. Isso aprendo com os meus iguais. Em honra, seus antepassados queridos. Sabe o caminho da paz. Meu juramento é honrar até meu último suspiro. E sei de estrelas a brilhar. São eles a me abençoar. Andréia Ritana, Movimento Poesia Ciganas. Márcio Valentim, bailarino. Gratidão. Palmas para o Márcio Valentim. Maravilhosa apresentação do Márcio.